E aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Samuel Cadê trazendo pra vocês mais um vídeo de Rumo ao Estrelato aqui no PES 2021 de PS2. E vamos lá continuar a nossa série com o Van der Luuk, beleza? É o seguinte, agora é a partida contra o Bolonha, 18ª rodada, é o penúltimo jogo, né, do primeiro turno. E vamos enfrentar o Bolonha, também temos o Lecce, também vamos enfrentar o Cagliari Calcio, o Brescia e talvez o Sampdoria, caso a gente não jogue algum jogo desse aí, tá? É o seguinte também, o Raf lá do Discord pediu pra eu mandar a lista de assistências e artilharia pra ele, pra ver como é que tá aqui, né? Eu não tenho mostrado nesses últimos jogos, na verdade não mostrei nessa série ainda, então vou mostrar pra vocês aqui pela primeira vez. O Christian Eriksen tá dominando ali, com 6 assistências. O Cristiano Ronaldo tá ali lutando também, tá em segundo com 4, né? E eu tô ali também, ó, em nono lugar com 3 assistências, né? A lista de artilharia tem o Lautaro Martínez, claro, o artilheiro aí com 14 gols, logo atrás Ibrahimovic, Cristiano Ronaldo e Dzeko, mano. Olha só os caras brabos estão ali, só os verdadeiros artilheiros, né? Brigando ali por esse título individual. Vamos lá, mais uma partida como volante. Eu queria mandar um salve pros membros aí, Manuel Messias, Felipe Penha, Bonecão e o grande Misael Lisboa, beleza? Se você quiser se tornar membro e ganhar salve todos os vídeos, entre outros benefícios, além de estar ajudando o canal, clica no botão azul do lado do botão se inscrever aí, beleza? Se você quiser estar ajudando. E é isso, vamos lá, ó. Essa é a minha habilidade, pra quem não viu, né? Não evolui muita coisa não, mas é isso. Quando eu evoluir, vou evoluir tudo de uma vez só. Eu tô evoluindo a habilidade com a bola, né? Que no caso envolve passe, técnica, entre essas coisas. Estamos em 11º na tabela. E como já disse, o objetivo dessa temporada é buscar a Europa League, beleza? Já deixa o like logo no começo e se inscreve no canal caso você não seja inscrito e curta conteúdo de PS2. E é isso, bora lá. Vamos tentar dar uma estabilidade defensiva, pelo menos a partir do meio campo, né? Vamos lá, botei a gente de branco ali no radar pra não confundir. Bora lá. O chute, boa goleiro, caraca, ele fez essa. Boa, Van der Luuk, belo corte. Boa, Van der Luuk, outro corte insano ali, velho. Virando o rei dos desarmes, hein, cara. Kanté branco. Olha só, inglês! Boa, time! No primeiro ataque, abrindo o placar. E jogadaço, hein? Passa em profundidade ali pro nosso ponta direita e cruzou. Inglês marcou, não desperdiçou. Fazendo o primeiro gol do jogo, um ataque e um gol, hein? Difícil isso acontecer, pelo menos pra gente, né? E tá aí. 1-0, belo gol. Inglês. Já falei. É pra ser titular. Boa, Van der Luuk, outro corte. Muito essencial ali. Parando o chute, né? Dando confiança pro time, cara. E tá aí, fim de jogo. Excelente primeiro tempo do time. Não só do Van der Luuk, do time todo, né? Aí o Palácio, um dos artilheiros do campeonato. O inglês vai bater pro gol. Bola sobrou pro Gervinho. Boa, Van der Luuk. Perfeito. Boa, solta a tabelinha. Ah, mentira, que ele não tocou pra mim, velho. Porque se ele tocasse pra mim, o Van der Luuk ia automaticamente na bola. Isso tá um balaço dele mesmo. Tá com moral o Van der Luuk, hein, cara. Fazendo tabelinho, caramba. Boa, belo passo do Van der Luuk. Vai cruzar. Não, voltou o Van der Luuk, tá com moral mesmo. Então bate. O chute dele tá muito fraco. Mas tá bom, pelo menos tentou, né? Cara, que tá muito mal o chute dele, cara. Tá bom, vai. Tá isso aí pra entrada do Scoralesa, eu acho. Acho que se pronuncia assim, né? Não sei. Vamos lá, mano. A gente tá merecendo muito essa vitória aí, cara. Só não dá mole. Nossa, que golaço do Gervinho de falta. Olha só. Boa, Gervinho. Caraca. Olha só, mano. Perfeito. 2-0. Era fim de jogo, 2-0. O Deluxe tirou 6,5, foi um dos melhores da partida, né? E o inglês levou aí o prêmio de melhor jogador do jogo com 7. E com essa vitória subimos ali para 9º lugar, né? Tentando ali mais uma vez a vaga para a Europa League. Quem tá na nossa frente é o Napoli, né? Nada fácil.
mas vamos tentar do mesmo jeito. Napoli tá com 27 pontos, 2 a mais só do que a gente. Agora vamos enfrentar o Lecce, mais uma vez como volante, né? Estamos jogando muito bem de volante. Vamos ver se a gente consegue tomar mais vantagem jogando assim, vamos lá. Sale de contragolpe. Os caras chegando. Ah, não, velho. Não acredito nisso. Não. Como assim, time? Lapadula. Tá de um erro ali. O cara aproveitou, né, velho? Tá aí. 1-0, Lecce. Ah, não, velho. Não é possível que isso deu certo. Vamos lá, Lapadula. Não, velho. Ô, goleiro. Caraca, achei que ia ser outro. Você é louco. Chega de tomar coça. Boa. Belo. Caraca, o time tá trabalhando bem a bola agora, né? Diferente de jogos de antes. Ah, não, velho. Os caras chegando. Marco Mancus. Passou perto. O Vanelluk não. Nem na velocidade máxima pegou ele. O Vanelluk de longe vai tentar o míssil. Tem que arriscar, né, velho? Não sei se dá pra voltar pro G20, deixa eu ver. É óbvio que viu o espaço para patear. Sabemos que não era sencillo. Mas eu tenho que preferir arriscar pra, né, tentar arriscar um chute com a setinha vermelha também. Vai que, né? Os caras chegando. O goleiro pega com facilidade. Está generando um bom ataque. Ah, outro erro, cara. Olha isso. Os caras aproveitam muito o contra-ataque em erro da nossa defesa, né? Olha isso. Da nossa defesa, não. Da nossa falha. Os caras de novo chegando. Bate pro gol. O goleiro tá salvando. Eu vou te falar, hein? Vai, maluco. Deixando tempo aí, rapaz. Bruno Alves, boa. Vai, Vanelluk. Tá bom, tá bom. O Vanelluk, caraca, mano. Costa inicial. Eu achei que poderia ter sido pênalti, né? Mas ele foi na bola certinho, velho. Caraca, boa. Prevenimos um gol, né? Opa, falta. Rapaz, machucaram o maluco ali, hein? Né, juiz? Cara, justiça. Quero o cartãozinho amarelo aí. Nossa, camisa 8 ali saiu prejudicado, né? Nossa, graça. Vamos lá. Gervinho, daí é muito difícil fazer gol, hein? Mas bateu pro gol do mesmo jeito. Olha! Eu subestimei, hein? Quase que foi. É, o cara se machucou, velho. Vou voltar. Vou voltar pra lá pra cima. Vamos jogar ali no Bruno Alves. Bruno Alves. Gervinho. Bate pro gol, filho. Bela jogada. Bate pro golaço. Golaço, Gervinho! Caraca, parece que ele me escutou, velho. Que jogadaço. Tá aí. Gol no empate. Parma jogando muito, velho. Jogando muito. Atuação digna de quem quer realmente uma Europa League. Dá pra virar, hein? E tá aí, mano, Gervinho. 1-1, gol de empate. Belo gol. Olha isso, né? Bora, time. Boa, time. Que corte foi esse, cara? Achou o Gervinho, mas não vai alcançar. O cara ganha velocidade. Vai, Vanelluk, não posso perder o foco agora não, cara. Tô jogando um pouco adiantado ali. Tem que fazer minha função. Boa, zagueiro. Não, Cornelis, calma, velho. Precisava ter feito isso aí agora, hein. Cartãozinho amarelo pro Cornelis. Não saí do jogo, beleza. Então vou jogar os 90. Ele tá acabando também. Vamos lá, vamos time. Pelo menos empate então, vai. Deixa o cara subir. Achou que ele... Isso. Vai passar não. Isso, Bruno Alves. Perfeito. Tira. Isso, rapaz. Vai. Boa, Vanelluk. Mano, eu acho que esse empate foi com gosto de vitória, hein, cara.
foi com gosto de vitória, porque os cara, o Leti marretou muito, né? E o goleiro salvou. Então realmente teve um gosto de vitória esse empate aí. Gervinho mitou, tirou 6,5, tá, fez o terceiro gol dele no campeonato. E é isso, 3-6. É evolução, resistência foi pra 77, né? Deixa eu ver mais o que. Só, né? O resto foi tudo habilidade branca ainda. Beleza, era a primeira oferta, né, que tivemos aí na nossa carreira. De 6 times, porém. São 6 times que não tem interesse nenhum jogar, né? O Dinese passou a gente na tabela, porém o Napoli também empatou, o que já facilita um pouco, né? Mas nossa aproximação aí na Europa League. A gente caiu, mas caiu daquele jeito, né? Isso aí, pô. Do jeito, o técnico tá gostando da minha atuação como volante. Então vamos aí enfrentar o Cagliari Calcio como volante, né? Em casa de novo. E vamos lá. Vamos lá, mais um jogo em casa. Jogo contra Cagliari Calcio. Wanderluck, setinha amarela e volante, hein, cara. O técnico tá gostando realmente da atuação dele. Eu também tô gostando de jogar como volante. É a primeira vez, né? Meu primeiro rumo jogando como volante. Tanto em gravando, quanto em off também. Nunca tinha jogado como volante. Vamos lá, Gervinho. E o time também tá indo muito bem, cara. Não só eu, né? Voltou. Ah, velho. Se soubesse, não teria pedido a bola. Tá bom. Ótima jogada. Opa, Cornelis tá... Condição legal! Primeiro espalmou. Galera, pra quem não sabe, tem câmera lenta porque eu tô no emulador, tá? Então... Olha só! Quase. Boa, Cornelius! Golaço! Zagueiro jogou errado e ele não desperdiçou essa chance, cara. De esquerda ainda, hein? Não sei se ele é canhoto. Mas olha só o que o zagueiro fez, deu mole. E o Cornelius não desperdiçou. Bateu colocadinho com consciência para fazer 1-0 pro Parma. Resultado muito importante, cara. O time jogando como nunca, hein? Tome. 1-0, boa. Não. Alguém vai marcar o cara, velho. Ixi, olha o gol de empate. Que sorte, mano. Mano, ninguém foi marcar. Tinha 3 caras ali. E só fechou as horas. Não fez, nem marcou o cara que tava com a bola, nem marcou o cara que tava livre. Eu tava lá na frente, eu não tinha nem como voltar. Boa. Bruno Alves, agora sim. Tá aí, fim de primeiro tempo. Ah não, cara, o time, vou marcar o cara lá em cima, velho. O cara lá em cima, time. Boa, Kurtic. Wanderluck. Achou muito bem o inglês lá em cima. Inglês avança, mano. Inglês avança. Jogando com a direita. Wanderluck tá aqui. Caraca, eu joguei pra baixo, mano. Demorou tanto pra virar que eu tinha que chutar pro gol, senão os caras iam alcançar, velho. Caramba, o Luck tá muito lento mesmo, cara. Tem que evoluir muito ainda. Vai, Kurtic. Tá aí, mano, tá aí. Aquela partida semi-perfeita da Parma. Mais uma vitória, cara. Acho que isso não aconteceu na série até agora. Duas vitórias num vídeo só, né? Mais uma vez, o Luck tirando 6,5, sendo um dos melhores jogadores da partida. Eita, olha só quem tá interessado na gente, família. Olha só. Olha só quem tá interessado na gente, rapaz. Só o campeão da Champions League, tá ligado? Só isso. É, rapaz. Pelo visto ali, o Flick viu que eu me encaixo nesse time do Bayern de Munique e me quer lá, velho. Mas ainda é muito cedo, né, galera? Vamos adquirir experiência ainda pra gente jogar num time com num porte como esse, né, cara? Bayern de Munique, isso é louco. E com essa vitória, conseguimos buscar a zona da Europa League ali. Napoli perdeu, acabamos passando ali, estamos com o mesmo número de pontos. Só que a gente tem mais saldo de gol, né? Estão com 1, a gente tá com 3. Beleza, galera, vamos lá então, o jogo contra o Brescia fora de casa. Porém, estamos jogando no San Siro ainda, né? Que é o estádio que a gente joga. Porém, fora de casa. Bora lá então. Ó, o Balotelli na bola, bateu. O que tinha um cara fazendo ali, cara? Pera aí, não tem que dar espaço na barreira? Ah, ele barrou ali com o outro, ó. Antes do Balotelli bater. A sorte que ele... Que já tinha endereço, filho. Já tinha muito endereço. O cara atrapalhou. Ajudou nós. Os caras chegando. Boa, goleiro. Caraca, que isso, jovem.
Levantaram o cara ali na linha de lateral. Nosso zagueiro. Vamos lá, calma, Vistui, calma. Volta ele na bola. O Neluque tenta afastar. E o Matri, né? Ex-Juventus. Finaliza ali. Joga pra fora. Boa, velho. Vai, vai, vai. Bate pro gol, goleiro espalma. Cara, sempre que a gente tem gente aqui, o goleiro nunca espalma, velho. Boa, deu certo. Bate pro gol. O que aconteceu aqui, velho? Vocês viram? Olha, velho. Ah, o cara chutou em cima de nós, velho. Não acredito nisso. Nunca vi a bola subir assim. Primeira vez. Ih, daí dá o Gervinho, hein? Daí dá o Gervinho, mano. Tenta bater pro gol. Não cruzou. Então vai inglês de cabeça. Bola sobra pro Vanderluck. É o Vanderluck? Não! Como assim, cara? Eu fiz certo. Ah, cara, não acredito nisso. Ô, Vanderluck, ambidestro. Cadê o Vanderluck ambidestro, cara? Boa, Vanderluck. Pega, Gervinho. Não, time. Ah, eles vão fazer. Finalzinho, estão insistindo muito. Boa, Vanderluck. Basta. Cara, não tô acreditando naquela chance até agora, velho. Caramba, cara. Não acredito nisso. Poderia ter feito 3 pontos, cara. Boa, goleiro. Não estou acreditando no que eu vi, né? No que eu vi. Bruno Alves. Bruno Alves, dá uma olhada agora não, cara. Já tá acabando o jogo já. Aí. Caraca, eu não tô acreditando, cara. Eu tô fechado com 3 pontos, cara. É, galera, Real Madrid tá insistindo. Real Madrid não. Bayern de Munique tá insistindo na gente. Será que a gente vai jogar lá, mano? Sei não, hein. Bom, por sorte, ainda a gente tá em 8º lugar, né? Napoli perdeu de novo. O Udinese também. Levantar a mão pro alto e agradecer, cara. Porque a gente deu um mole agora nessa última rodada que eu vou te falar. Mas é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido, galera. Não se esqueça de deixar seu like, seu favorito. Próximo vídeo, mano, vai ter muito jogo bom, hein? Vai ter jogo contra a Roma, Fiorentina. Temos jogo contra o Napoli também, né? Que vai ser bastante importante. E a gente vai fechar essa janela de transferências também, né? Vamos saber quais times a mais, né, estão interessados na gente também. E é isso. Deixa o like. Não se esqueça de se inscrever no canal caso você não seja inscrito. Comenta o que vocês estão achando da série. Isso é bastante importante também, beleza? E é isso. Valeu, falou. E até a próxima.